Olha o peixe. Aí, amigos. Tô com narazinha azul. Ai, azulzinho. Ai, só. Estamos começando a nossa pescaria aqui de caiaque. Nice. E entrou um azul bonito aqui, ó. Lindo peixe. Lindo peixe. Lindo peixe. Deixa eu virar ele pra cá. Aí, só. Aê, olha que paulada, bonito. Tem gente que pensa que não dá pra trabalhar de hélice de caiaque, amigos. Dá sim. É só ter a vara correta, a retilha correta, que dá pra fazer assim o trabalho. Aí o bicho, ó. Olha aí o bicho. E, mal, que linda coloração, hein? Aqui no rio Itapará. Pode entrar borboleta, pode entrar traíra, mas a gente tá tentando tucunaré azul. Que beleza. Olha que brabo. Que beleza. Aí tá. Beleza. Lindaça, hein? Aí, ó. Olha a cor desse bicho, amigos. Olha a cor dele, olha. Que beleza, hein? Vem pra cá, criança. Venha pra cá com o tio Johnny. Já valeu a pena a brincadeira. Olha aí que coloração. Que beleza, hein? Vamos tirar isso que já soltamos ele. Tirei aqui pelo... Tirei o bagre. Que beleza, hein, amigos? Deixa ele embora aqui. Vamos olhar aqui. Animal! Ó, tô utilizando aqui a carretilha Venator AC. Linha multifilamento Vexter 40 Libras X8. E na ponta uma TNT de... A 110, ó, 11 centímetros, isca de hélice. Ó. Uma dica para vocês, tá vendo aqui na traseira dela? Ó, tem um termorretrátil. Eu coloco para não deixar a hélice descer, então ela nunca enrosca na hélice. Beleza? Tá aí. Vamos ver se a gente acha mais peixe aí. Começando o nosso apel caiaque. Queria que ele viesse pegar bem aqui no meu pé. Olha o peixão. Olha o peixão. Que beleza, ó. Olha aí ele, ó. Nossa, que baita, que baita. Que baita. Olha só. Olha aqui o bichão. Ah, isso. Que beleza, amigos. Que paulada que ele deu. Deu uma, deu duas, deu três, eu não parei. Olha aí o bicho bonito, ó. Deixa eu abrir um pouquinho o freio aqui agora. Olha que suzaço, amigos. Que açu bonito. Aí. É teu show, amigo. Que paulada parceria. Ó, coisa linda. Olha só. Beleza. Isso. Tá na pontinha do bigode, amigos. Que show que ele deu.
Aí não escapa mais. Olha que açu bonito, amigos. Olha que peixe fantástico. Olha isso. Eu tinha falado, eu queria que ele batesse e viesse pegar aqui perto do caiaque. E o que que aconteceu? O arremesso seguinte aconteceu, né? É isso aí, deixa eu arrumar essa cordinha aqui. Vou falar sempre pra vocês aqui, ó. Deixa eu mostrar ele primeiro. Aí, olha que cavalo de tucunaré sua. Hã? Ó, aqui, amigos, mão no opérculo, ó, sem tocar na guelra, tá? Por favor, amigos, tô sempre explicando isso. Vamos tirar isso que vamos soltar o bicho. Olha aqui, amigos. Só na pontinha. Só tem uma garateia que tá na pelezinha, ó. Isso aqui. Mais uma olhada no bichão. Sempre bem rápido. Olha aí, ó. A pé o caiaque. Aqui no Rio Itapará. Açu na hélice de caiaque. Tá bom demais a pescaria. Já valeu a pena ter vindo. Vamos soltar, bichão? Vai embora. Aqui não tem boto, tá raso. Vai embora, feliz. Ó, só pra complementar, amigos, eu tô aqui num caiaque, antes que me perguntem, é o modelo Samurai da Bruden, tá? E a vara é uma Venature SE de 25 libras, 6 pés. Vamos ver se a gente acha mais peixe aí pra encerrar nossa pescaria. Ó, peixe! Peguei o peixe! Gigante! Ele deu o primeiro, errou, pegou na segunda. Ah, não vai pro rosco não. Olha, tá indo lá pra margem, ó. Nossa, que cavalo, amigos! É isso que a gente veio fazer aqui, amigos! Outro açuzão! Ah, ele vai brigar ainda. Nossa, é grande, esse é grande, esse é grande, é maior que o outro. É maior que o outro. Cada porrada que ele deu. Olha só. Vou bem na mãe agora, porque esse aqui é muito grande. Olha como tá uma linha aqui, ó. Olha como é que tá uma linha minha carretilha. Olha só, olha só, olha só. Olha como vai. Vamos ver se ele derrete aqui a fricção. Vamos ver. Vamos ver. Olha a nossa carretilha. Venature AC. Que doideira, hein, amigos? Olha aqui, ó. Ele vai correr aqui, ó. Olha. Atenção. Atenção. Agora, ó, ele vai correr agora. Não tem coisa melhor, amigos. Que paulada que ele deu. Eu vou ali para aquela praia fazer umas fotos bacanas. Que tem uma... Ó, tem um raseiro ali, ó. Eu vou ali naquele raseiro lá. Bem na pontinha do lago aqui fazer umas fotos bonitas. Porque esse aqui merece. Que eu vou encerrar a pescaria com esse bicho ali. Aí, ó o peixe, ó o peixe, ó o peixe, ó o peixe, ó o peixe. Nossa, tá por fora dele. Vou abrir bem a fricção. Saiu da boca dele, tá no papo dele. Muito cuidado agora, amigos. Muito cuidado agora que tá no papinho dele aqui, ó. Nossa, que paulada que ele deu a primeira. Ele deu, ele errou, veio na segunda. Muito cuidado agora, amigos. Mais do que nunca tem que abrir esse freio agora. Tem só uma garateia e tá no papo dele e ele é monstro. Ele é do boné virado, amigos. Ai, não vai me escapar, hein, bicho. Pelo amor de Deus. Fica aqui. Nossa senhora. Cavalo. Que cavalo. Tem uma garateia só nele. E tá embaixo dele, que escapou da boca dele, ó. Bem na mãe agora. Sem forçar o bicho. Não posso forçar um segundo esse peixe. Não posso forçar. Atenção agora, amigos. É uma garateia e tá embaixo dele. Uma só. Nossa, olha a varinha bebendo água. Que tensão, amigos. Que tensão. Olha lá ele, olha lá ele, olha lá ele. Olha lá, ó. Vem aqui. Vem com a boca aberta pro tio Johnny, vem. Vem aqui bem devagarzinho. Não, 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 não. Vem aqui que o tio Johnny vai te dar um beijinho se você ficar aqui. Vamos comigo, meus amigos. Olha o bicho aqui, ó. Bacana. É, amigos. Vem o bichão aqui, ó. Que aqui é prainha, ó.
Vou deixar para fazer a foto aqui, ó. Vocês nem viram o tamanho da criança ainda, né? Já vou mostrar para vocês aqui. Que beleza. Deixa eu deixar isso aqui. Esse remo tá legal aqui. E esse peixe tá legal aqui, ó. Olha só que top. Ele rodou aqui 3 vezes. Deixa eu desrodar ele. Deixa eu desrodar ele. Deixa eu desrodar ele. Aí tá. Para que eu já saí do caiaque daqui. Aqui já dá pé. Aqui. Vem cá, bicho, que eu quero mostrar vocês pra casa, pra nós terminar esse vídeo agora aqui com chave de ouro. Olha aí como é que pegou. Embaixo dele aqui, ó. Aí. Olha a isca de hélice aí. Vamos botar aqui pra não ter perigo. Que eu ainda não mostrei o tamanho do bicho pra vocês. Com calma. Aqui. Agora sim. Mostrar o tamanho da criança. Olha o tamanho da criança. Que brincadeira boa, hein? Pescaria de tucunaré açu no caiaque. Top, top, top. Vamos soltar a criança agora. Bom, amigos, vamos levar ele aqui, ó, sair dessa água barrenta, aqui, ó, aqui a água já tá limpa, ó, quero mostrar vocês pra ele de novo aqui, ó, barrigão vermelho, ó, olha, agora é só o bichão aqui, ó, olha aí, ó, ele tá voltando as faixas dele preta, ó, beleza? Ele ficou muito tempo fora da água, a gente só trouxe pra cá, deixa ele embora que não tem boto, não tem piranha, não tem nada aí, ó, olha que bonito ali, ó, vai-se embora, bichão. Isso, amigos, foi mais um apego de caiaque aqui na Liga da Pesca. Até a próxima com muito mais peixe do Morro Virado no seu apel caiaque. Eu já ia dizer momento da pesca. É tudo igual. É o apresentador, é o mesmo.